morreu. Mas dá pra mas... matar alguém aqui se pá. Tomei exausto. Aí, agora não flechou. My bad. Pô, acho que dá pra parar esse aqui mesmo. Eu tô sem... cooldown. Nice. Pô, ele só tem exausto. Não sem flash. No mais. My bad. Dava pra ter pego. Vocês mata? Eu no nuba? Dá pra continuar? Pega um turno. Guardaram. Nice! Nice!